São 11 horas e 29 minutos, estamos de volta aqui com essa conversa que a gente está tendo com o Dr. Carlos Santiago, que é cientista político e advogado, e está esclarecendo esse dia tão importante para o nosso Amazonas, para a política amazonense, para justamente a gente saber como é que vai ser o rumo da política a partir de agora. Eu vou esperar só o comando do diretor para me dizer se eu já começo a dar as notas, que alguns candidatos já começaram a se manifestar, né, com relação a essa decisão do ministro do Supremo Tribunal Federal, Ricardo Lewandowski, que suspendeu a decisão do Tribunal Superior Eleitoral. Vamos lá, a gente já sabe que tem um embargo de declaração a ser julgado pelo TSE, que foi justamente manifestação com relação a esse embargo que o Ricardo Lewandowski, onde o embargo solicitava o efeito suspensivo do TSE, e o Ricardo Lewandowski acabou concedendo o efeito suspensivo. Vai entrar em recesso todos os superiores tribunais, a partir de amanhã, tenho a impressão, 1º de julho, né? Dia 3. A partir do dia 3 de julho, que é na segunda-feira. Como é que fica a partir daí? Eles têm algum remédio? O TSE pode julgar esses embargos de declaração mesmo no recesso? Como é que vai ser essa situação agora? Olha, tem um recurso chamado agravo inominado. Esse recurso, o candidato, por exemplo, Eduardo Braga, que foi que moveu parte dessas ações todas aí, que faz parte do processo junto ao TRE e ao Tribunal Superior, pode fazer ao próprio ministro, Ricardo Lewandowski, para que ele reveja a sua decisão. O Ricardo Lewandowski pode rever ou pode pautar essa sua posição ou sua decisão para ou ter a decisão na corte do Tribunal Supremo Tribunal Federal. Quer dizer, então ele pode... O Eduardo Braga pode entrar com esse remédio jurídico, que esse agravo nominado, ao próprio Ricardo Lewandowski, que pode rever sua posição, pode levar essa discussão para o pleno do Supremo Tribunal Federal. Quer dizer, então, e outro aspecto que tem que ser colocado é que o TSE pode, hoje, amanhã, pode fazer uma convocação extraordinária e analisar esses embargos, esses recursos do José Melo e Henrique Oliveira, para que a gente tenha uma terminalidade na Justiça Eleitoral, na Corte Eleitoral. Pode mudar a decisão? Pode. O embargo de declaração tem essa força de mudar a decisão do Tribunal Superior Eleitoral? É muito difícil mudar a decisão através de um embargo, mas nada é possível na área do direito, e aí a gente vai esperar a decisão da Corte para que de fato, a gente tem a clareza do que se o Amazonas tem o Zé Melo como governador efetivo ou temos um governador interino e é novas eleições ainda este ano. Da decisão do TSE, foi julgado o embargo de declaração, vamos imaginar a possibilidade, foi julgado o embargo de declaração, o TSE manteve sua decisão, viu lá quais eram os pontos, ou identificou quais eram os pontos controvertidos, obscuros ou omissos, esclareceu tudo, emite um acórdão. Desse acórdão cabe o recurso extraordinário, seria isso? Isso, cabe outro recurso ao próprio STF. Ao STF, e aí a gente vai verificar se o STF tem fôlego para ainda este ano analisar esse tipo de recurso e se ainda este ano teremos eleições ou não, ou se o José Melo, em função desse número de recursos nessas cortes superiores, ou seja, termina o seu mandato sem ter uma terminalidade desses recursos todos que tem na justiça. Quer dizer, os destinos do Amazonas não estão com o povo, não estão com a sociedade, estão nas mãos da justiça, infelizmente. Desse recurso extraordinário que pode ser interposto no STF, seria o último recurso, claro que da decisão do STF, da CAB, embargo de declaração, você apresentar os recursos extraordinários, né? O diretor daqui me corrigiu que eu falei interposto. Quando decidir, afinal de contas, a decisão lá do TSE, veio o acórdão, que é o outro acórdão já em decorrência da decisão dos embargos de declaração. Cabe um recurso extraordinário que vai justamente para o STF. Esse recurso pode ir com efeito suspensivo ou não, mas é muito mais possível que eles já aceitem esse recurso e já aceitem esse efeito suspensivo, já que eles, já existe essa prévia de manifestação do STF. É possível isso? É possível. Agora, o dado interessante neste julgamento é que três ministros do Supremo Tribunal Federal que estavam
no julgamento de José Melo, que é o... Que compunha o TSE. Que compunha... O TSE mistura ministros do STJ e do STF, é isso? É, e também da advocacia. Então, os ministros do STF, na corte da Justiça Eleitoral, o TSE, que é o Rosa Weber, o Fux e o Barroso, eles lá definiram que o Melo tinha que ser cassado, tinha que ser imediata a execução da sentença, e mais do que isso, as eleições seriam diretas. Aí você faz um recurso, no caso o Rick Oliveira, faz um recurso ao Supremo Tribunal Federal, cai na mão de um outro ministro, que dá um efeito de suspender, na forma de liminar, a execução daquele acórdão que decidiu pela cassação e eleições diretas. Que celeuma, né? Que celeuma jurídica. Enquanto isso, a atividade econômica do Estado fica aí parada, a classe política não sabe se vai ter eleições ou não, e mais do que isso, o povo não sabe a quem se reportar, se é ao Davi Almeida, se é ao Abdala Fracha, ou se é José Melo, ou se é o Henrique Oliveira. Então, toda uma situação muito incômoda. A gente espera. O que a gente tem que fazer é esperar, né, doutor Carlos? Tem outro jeito? Não, não tem outro jeito. E o recurso que o Henrique Oliveira solicitou, em forma de cautelar, essa cautelar que ele fez ao Ricardo Lewandowski, que é o Supremo Tribunal Federal, que caiu na mão do Ricardo Lewandowski, ele tem uma lógica correta. Foi: vamos resguardar o devido processo legal e o direito à ampla defesa, coisa que a Corte Eleitoral não observou foi na hora do julgamento. Extremamente... É isso que deu condição de dar uma liminar favorável. Eu, enquanto cidadã, jornalista cidadã, né? Porque estou aqui, né? A gente está comunicando, está conversando todos os dias. Considerei, porque pode fazer isso, porque todo mundo pode dar pitaco mesmo, é extremamente insensata a decisão do TSE. Olha aí o que está acontecendo. Vocês estão vendo o que está acontecendo? Na época lá, quando o TSE manifestou o acordo e não concedeu o efeito suspensivo do embargo de declaração, a gente já se manifestou, já havia conversado com vocês que estão aí do outro lado, que a decisão foi insensata, porque ela podia ser modificada, como de fato... Ou foi? Foi modificado, né? Tudo foi modificado. Agora, o TRE está lá sem saber. Não, vamos manter, né? Porque vai que muda de novo. A gente dorme, como a chefa estava dizendo aqui, a Marcela Rosa. Eu pisquei, era um governador. Eu pisquei de novo, era outro. Eu pisquei outra vez. A gente estava assim, passou a noite toda sobressaltado, né? Quem é jornalista, agora, pra ali tentando obter uma resposta. Agora, é bom lembrar que o presidente do Tribunal Eleitoral, doutor Iedo Simões, ele, na primeira fala que ele... Depois da cassação da chapa José Melo e Henrique Oliveira, ele disse que aguardava a publicação do acórdão para o Tribunal Regional Eleitoral se manifestar. Aí o que aconteceu? Entraram com um pedido no Tribunal Superior Eleitoral para que a efetivação da sentença fosse de imediato. E ele teve que arcar com isso, teve que conceder e dar, inclusive, empossar o Davi Almeida. Quer dizer, o próprio presidente do Tribunal Regional Eleitoral, naquela época, já achava interessante que deveria existir a publicação desse acordo e que depois da publicação teria esses embargos, aí a discussão, e tinha que ter terminalidade para poder existir o afastamento de caráter definitivo. Foi essa observância que o ministro Ricardo Lewandowski fez na hora de conceder a liminar e suspender a execução do acordo. E aí ninguém quis esperar e o TSE teve essa decisão duríssima, né? Como a gente estava conversando aqui, porque são decisões que cabem recursos, que cabem modificações, e como de fato aconteceram, e a gente está nesse meio desse tiroteio entre os candidatos, entre os pleiteantes, né, os autores das ações, com o Poder Judiciário, o TRE tentando fazer o serviço agora, dele, está uma confusão. E tudo isso acontece num país onde nós estamos passando por uma crise econômica gravíssima. E política. Milhões de pessoas desempregadas. Uma crise moral que envolve a presidência da República e o Poder Judiciário dando essas brechas, não sei se tira brecha, mas dando essas condições para que haja essa instabilidade jurídica num caso do governo do Amazonas.
E aí a gente vê a situação, vamos acompanhar. Você que está do outro lado acompanhando o programa da comunidade, nós recebemos aqui no nosso, nos nossos estúdios hoje o cientista político e advogado Carlos Santiago, que está trazendo para a gente as últimas informações com relação a essa reviravolta toda na política. Então, cabe os embargos de declaração que estão no TSE, só serão julgados agora no mês de julho, ou nos próximos dias, se acontecer uma sessão extraordinária. Caso contrário, a gente só volta a falar nele de novo lá em agosto, quando deveriam acontecer as eleições, a eleição suplementar, que ele sempre corrige, porque não são eleições, é só eleição, né, doutor Carlos? A eleição suplementar, da decisão do acórdão e dos embargos de declaração do TSE, pode caber ainda o recurso extraordinário para o STF. O STF já se manifestou dizendo que vai suspender o efeito do acordo, o que pode ser um indício de que lá na frente, quando julgar o embargo de declaração, também suspenda qualquer tipo de efeito. Então, por enquanto, o que está se esperando nesse momento? A notificação do STF para o TSE e para o TRE para reconduzir o governador, o ex-governador e agora governador de novo. Não, ele continua cassado, né? Então a gente continua chamando de ex-governador, seria isso? Então de governador, porque ele está no exercício aguardando os recursos finais. Então nós podemos chamá-lo de governador? Sim, ainda? E ele, apesar de ter uma sentença de cassação e inexigibilidade já proferida em acórdão do TSE. Então seriam os dois reconduzidos. É reconduzido o governador e o vice Henrique Oliveira. Perfeito. E vão aguardar agora o término desses julgamentos do TSE, dos embargos de declaração, e do STF, o recurso extraordinário. Perfeito. Esquecemos alguma coisa? Não. Não, acho que não, né? Achamos que não, mas amanhã pode ter outro cenário. Daqui a uma hora. Daqui a uma hora já pode ter um outro cenário, mas por enquanto essas são as informações que a gente tem para passar para você. Mas o doutor Carlos está de sobreaviso. A gente tem uma equipe aqui já esperando, o nome dele está figurando lá, né? E a gente está já aguardando aí. A gente tem algumas notas já dos candidatos, a gente vai ler daqui a pouquinho, você que está aí recebendo as informações. Eram oito candidatos, são nove, né? São nove candidatos e eles estão aos poucos aí distribuindo na imprensa suas manifestações, algumas em vídeo, algumas em nota. A gente vai dar todas que chegarem. Até o final do programa nós vamos nos manifestar, vamos informar para você que está do outro lado todas essas manifestações dos nove candidatos ao governo do estado que estariam no pleito no dia 6 de agosto. Doutor Carlos, muito obrigada. Obrigado. É um sempre prazer estar aqui na TV, no em SBT, tempo. TV Isso. em Tempo. Porque ele estava sendo chamado para outra concorrente, a gente não deixou ele ir. 11 horas e 42 minutos, você que está aí do outro lado, é claro que a gente não pode deixar de falar também de boi. É dia, né? O boi vai acontecer. Uma coisa você pode estar certo, viu? Vai ter festival folclórico de Parintins. Tadeu de Souza vai entrar conosco agora ao vivo lá, direto da ilha. Ele está lá no Bubódromo, é isso? Está no Bubódromo. E vai trazer as informações. Tadeu, como é que está a situação aí, principalmente do Ministério Público? É isso mesmo, Márcia Erasmar. Nós estamos a um dia do Festival Folclórico de Parintins. Nós estamos já com a cidade recebendo um grande número de visitantes. O festival, vamos dizer assim, o resgate, na verdade, do festival, porque o festival do ano passado foi uma tristeza. Este ano está uma intensa movimentação. Olha, eu vou mostrar para você aqui uma das alegorias do Boi Bumbá Caprichoso. Ela vai recriar na Arena do Bumbódromo o Cine Teatro Brasil, que é um prédio, está ali aquele prédio verde, ali, aliás, o prédio não, uma alegoria, né? Verde. E este Cine Teatro Brasil, que não existe mais em Parintins, ele era, segundo pesquisadores, o único prédio aqui no Baixo Amazonas, na Amazônia, no interior da Amazônia, com colunas grego-romanas. Era um prédio histórico que, infelizmente, os gestores municipais deixaram acabar e não existe. Esse prédio ficava no centro da cidade de Parintins, na Praça Eduardo Ribeiro. Olha, a confusão aqui está por conta da questão do dinheiro dos bumbais. O dinheiro dos bumbais, ele já está empenhado, já está liberado. Porém, os bumbais não podem sacar o dinheiro porque o Ministério Público do Trabalho bloqueou 40% da verba para o pagamento de funcionários, pagamento dos operários, daqueles que realmente fazem o festival folclórico, aqueles artistas anônimos que fazem o festival folclórico e que, para receber uma dificuldade, briga, prende alegoria e prende para cá e fecha para ali, enfim, uma confusão danada. Bom,
Com esse bloqueio, só a justiça pode, só uma liminar da justiça pode liberar esse recurso. Está havendo neste exato momento, aí em Manaus, uma verdadeira força-tarefa dos bombais, da própria Prefeitura de Parintins, para tentar liberar esse dinheiro. Ontem, no Boi Bumbá Garantido, já houve uma manifestação, já houve um protesto, artistas protestaram, artistas reclamaram há 2 meses sem receber. Vamos mostrar na tela do agora. Um grupo de operários do Boi Garantido realizou na tarde de ontem uma manifestação pela falta de pagamento. Segundo os operários, os mesmos não recebem seus salários há 2 meses. Eles criticaram a diretoria do Boi. Ele marcou que, pô, toda vez ele fica enganando. Ele fala, não, é um dia. Pô, ele tem que dar a palavra dele pra gente, pô. A gente trabalha aí sacrificado aí a vida da gente dentro do galpão. Eles não valorizam a mão de obra da gente que faz aí. A reportagem tentou por várias vezes falar com o presidente do Boi Bumbá Garantido, Adelson Albuquerque. Porém, o mesmo informou que estava em uma reunião e retornaria mais tarde, mas não retornou. Assessores da presidência do Garantido informaram que o pagamento dos operários já está sendo efetuado. Olha, então essa é a situação aqui em Parintins, né? Agora há pouco também está acontecendo a coletiva do Boi Bumbá Garantido, que hoje inovou, resolveu fazer na região dos lagos, lá para trás, numa ilha, o que dificultou inclusive o acesso da imprensa, né? Mas está acontecendo agora aquela coletiva em que se explica as apresentações, as evoluções, o que vai ser apresentado na Arena do Bumbódromo. Bom, eu vou daqui a pouquinho, a gente volta conversando. Travou! Ainda bem que o Ricardo já é prestativo, já colocou logo a música no fundo, né? Então, gente, olha só, vai ter... Eu fiquei preocupada agora, diretor, com esse bloqueio dos valores lá do boi garantido. Vai ter conta antiga, vai ter boi? Porque tá todo mundo paralisado, ninguém tá trabalhando. E, gente, olha, eu vou dizer uma coisa pra você. A gente até trabalha por amor. Mas ninguém vive só de amor. Essas pessoas aí são garantidas, a gente está vendo, são trabalhadores, precisam de dinheiro para botar comida na mesa. Então não dá para a gente deixar desse jeito. Eu espero que o mais rápido possível o pessoal do Garantido honre o compromisso com os seus trabalhadores, porque eles precisam comer. Eles estão trabalhando, confiam no boi, acreditam no boi, têm o maior carinho, o amor pelo boi, mas eles têm que comer. Eles não podem ficar sem o seu sustento. E o diretor está me dizendo aqui, Garantido vai ter festival folclórico, sim, vai ter, todo mundo está lá, Caprichoso está lá, Garantido está lá e a gente espera que resolva isso o mais rápido possível para poder voltar, todos os trabalhadores voltarem para as alegorias. 11h47, você que tem do outro lado, vem cá que a gente também está fazendo serviço aqui, o programa da comunidade continua, não para, não para, e a gente vai trazer agora uma dica para você que tem do outro lado, vem cá comigo, vem. Gente, olha só, para acabar com a queda de cabelo, ataque o mal pela raiz com o Imecap Hair. Imecap Hair faz seus cabelos pararem de cair logo nos primeiros dias de uso. Dá uma olhada aí nesse depoimento. Eu tava com um problema muito sério de queda de cabelo. Por conta das químicas, da tintura que eu fazia, o meu cabelo tava caindo demais, fiquei desesperada. Foi quando eu vi o comercial do Imecap Hair, queda intensa. Aí eu comprei o produto e fiz todo o tratamento. O meu cabelo parou de cair, agora ele tá crescendo forte, fechando todas as falhas dele. Ele tá lindo. Imecap Hair salvou o meu cabelo. Viu só? Não se deixe enganar com qualquer promessa. Só Imecap Hair age na raiz do problema, fortalecendo os fios e evitando a queda dos cabelos. Imecap Hair dá mais brilho, volume e vida para os seus cabelos. Contra a queda de cabelo, exija Imecap Hair. Imecap Hair está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais somente nas drogarias Farmabem. Agora, ao chegar à farmácia, se lhe oferecerem outro produto, não aceite. Exija Imecap Hair. 11h48, você que está do outro lado acompanhando o programa da comunidade, fica ligado que a gente segue aqui com as notícias e informações do nosso agora. O prazo para os beneficiários do Bolsa Família comparecerem às unidades de saúde para atualização do cadastro termina amanhã. Cerca de 40 mil famílias ainda não regularizaram a sua documentação e não regularizaram o seu cadastro. Significa que podem perder o Bolsa Família. Vamos acompanhar na reportagem aqui na tela. O benefício tem ajudado Gisele com as despesas dos filhos. É um benefício bom que vem em um momento bom também, né? Às vezes a gente precisa e a gente vai lá e tira.
para comprar as coisas para a gente e para o nosso filho. Ela está grávida de 8 meses do terceiro filho e foi fazer o pré-natal nesta UBS em Petrópolis, na Zona Sul. Mas também aproveitou para atualizar o cadastro do Bolsa Família, porque o prazo termina na sexta-feira. Quando elas começam a receber o benefício, elas têm as condicionalidades, que é saúde, estar participando das agendas e cartas de serviço de saúde nas unidades básicas e também da educação. Então as crianças têm que estar frequentando a escola. E na assistência, está fazendo atualização cadastral e participando desse agendamento que o próprio CRAS tem para cumprimento dessas famílias. Essa atualização deve ser feita 2 vezes por ano. Os beneficiários devem ir a qualquer unidade básica de saúde para fazer um atendimento médico. Bem, a pessoa precisa se identificar como sendo beneficiária do programa, então precisa levar o cartão do programa Bolsa Família, o número do NIS, também as crianças, a caderneta de saúde das crianças, se for uma gestante, a caderneta de saúde da gestante e passar pelos serviços que a unidade oferece a esse público. Na capital, pouco mais de 116 mil famílias recebem o Bolsa Família. 65% já atualizaram o cadastro, mas 40.600 ainda não fizeram a atualização. As informações são enviadas ao Ministério da Saúde e quem não fizer isso pode ter o benefício cancelado. Mas além das famílias precisarem realizar essas 2 consultas obrigatoriamente ao ano para que as informações dos beneficiários sejam enviadas ao Ministério da Saúde, a preocupação é em alertar os pais para que eles continuem vindo às unidades de saúde para acompanhar o desenvolvimento das crianças. Na hora da consulta médica, para informar os dados da atualização, é preciso estar inscrito no programa, levar o cartão Bolsa Família, cadernetas de vacina tanto das crianças e gestantes. Nas unidades básicas, as gestantes recebem um repelente para evitar picadas do mosquito da Zika. Essa gestante recebe 2 frascos a cada 30 dias e ela precisa estar se apresentando como bolsa, estar participando das consultas do pré-natal, que lá vai receber o encaminhamento e pegar os 2 repelentes. Tem que manter todo esse cadastramento e todas essas informações atualizadas, porque são critérios do Bolsa Família. O Bolsa Família ele só é concedido às famílias que mantêm os filhos na escola, que mantêm a caderneta de vacinação deles em dia, porque não é simplesmente, ah, vamos dar lá o dinheiro e é só isso que tem que fazer. Não, o Bolsa Família é um plano de governo, um plano assistencial, que exige que os pais cuidem das crianças com todo cuidado e com todo carinho. Porque tem muita mãe, infelizmente, que ela só quer receber o dinheiro e não quer manter os filhos na escola, não quer botar a caderneta de vacinação em dia, não quer fazer nada disso. E aí, todas essas providências precisam ser tomadas para poder se manter o benefício. São 11 horas e 52 minutos. Você que está do outro lado acompanhando o programa da comunidade, fica da... Vem cá, 11h52, o diretor está perguntando... O diretor está perguntando lá para o Cristiano Loureiro, dá para ir lá na Cesta Ótima? Aí eu respondo para ele, dá para ir sim. Cesta Ótima que hoje traz uma cesta prata para você que é telespectador do nosso programa da comunidade. Economia com qualidade somente com as Cestas Ótimo. Economia com qualidade somente nas Cestas Ótimo. Fica ligado aí porque hoje a gente vai acumular as 2 ligações, a de ontem e a de hoje, viu? Fica esperto porque pode ser que a gente ligue para você que ligou ontem e não está ligando hoje. Então, se você não disser economia com qualidade somente nas cestas, ótimo, perdeu. A gente vai para a ligação seguinte, porque hoje tem que sair. 11h52, quem está mandando? 11h53 agora. Quem está mandando foto pelo nosso WhatsApp? 99153-7959. Fica ligado porque vamos te ver? Olha você aí.